Tudo bem com vocês? Quem está feliz de estar aqui hoje? Muito bom, uma honra muito grande recebermos a nossa querida e amada, respeitada Orquestra Sinfônica Nacional da UFF, a segunda vez que nós os recebemos aqui no Centro Educacional Monte Sião. Meu nome é Silas Esteves, eu sou o pastor aqui em Monte Sião, onde nós abrigamos o Centro Educacional. E é um privilégio muito grande, é uma honra sem medida podermos recebê-los aqui. Da primeira vez que a Orquestra Sinfônica Nacional esteve aqui, foi um impacto muito grande, com certeza tocou a vida de muitas crianças e muitos adultos. E hoje ainda nós temos a tecnologia também a serviço e colocando à disposição na internet. Estou recebendo aqui já vários recados de gente do México, dos Estados Unidos, várias partes do Brasil com a gente aqui hoje. Então, para mim, é um momento singular que a gente pode curtir junto e agradecer também a nossa escola municipal aqui, a vizinha, Eloneida Estuda. A gente tem o privilégio e a honra de ter a diretora aqui junto com a gente também, a Valéria, que é amiga da família, amiga da casa. É muito bom ter Valéria com a gente. Algumas autoridades municipais, mas eu queria passar direto ao assunto, que é ter vocês trazendo toda essa intensidade dessa peça e desse momento para a gente. Boas-vindas aos músicos, a todos, a regente Beatriz e Luca. A gente agradece muito a presença e também a atriz e cantora Carol Futuro, o idealizador do programa, do projeto Sons da Orquestra, Márcio Seles, e eu quero só passar a palavra para eles, dar boas-vindas a todos e saber que é um momento singular. Vamos curtir muito esse momento aqui e trazer a alegria de uma cultura que está sendo ensinada e colocada à nossa disposição. Não é todo dia que se tem essa honra e esse privilégio, e hoje nós agradecemos a todo mundo que está aqui. Eu queria uma salva de palmas para as crianças mesmo. E uma calorosa recepção para a orquestra, para a regente, para a atriz, para todos vocês. Obrigado por estarem aqui, tá bom? Muito bom termos vocês. Para isso, Rimsky-Korsakov utiliza brilhantemente
todos os timbres da orquestra. Sabe-se, por exemplo, que a princesa Sherazade é representada por um belíssimo solo, uma melodia tocada pelo violino e acompanhada pela harpa. Thank you.
que vai dar um ritmo a essa aventura de hoje. Vocês vão ouvir os tímpanos, prato, caixa, bomba e pandeiros. E aí vocês vão poder imaginar o som dos tiros, dos canhões, dos disparos. E também a tempestade, o navio do Simbá se chocando contra o rochedo e tudo mais que vocês quiserem imaginar. O meu hábito de contar histórias para minha pequena irmã, para colocar para dormir, poderia me manter viva durante 1001 noites. Pois foi o que aconteceu. Graças a esse meu hábito de contar histórias, consegui levar o sultão e manter a minha cabeça em cima do meu pescoço durante 1001 noites. Mas a história que eu vim contar hoje é de Simbá, o marujo. Simbá gastou toda a herança deixada por seu pai e resolveu partir para o mar para tentar reaver a sua fortuna. Vendeu o pouco que lhe restou, equipou um navio e partiu com algum dos melhores mercadores de Bagdá rumo à Índia Oriental através do Golfo Pérsico para comercializar mercadorias. Atracou em alguns portos, vendeu, trocou mercadorias, mas um dia resolveu desembarcar numa pequeníssima ilha. Alguns mercadores não quiseram sair do navio, mas Simbá estava entre aqueles que saíram. Desembarcou e estava com seus amigos comendo, bebendo e descansando, quando, de repente, o chão começou a tremer. Do navio, perceberam o estremecimento da ilha e gritaram para que todos embarcassem rapidamente ou iriam morrer. Na verdade, aquela pequeníssima ilha era uma gigantesca baleia adormecida. Até árvores haviam criado raízes em seu dorso. E o tremor foi sentido quando a baleia mergulhou para as profundezas do oceano, assustada com o calor das fogueiras que acenderam em suas costas. Alguns amigos de Simbá conseguiram se salvar voltando nos botes em que vieram. Outros voltaram a nado. Mas Simbá não conseguiu embarcar. E viu seu navio partir sem ele. Thank you.
Marujo acabou sendo salvo por um barril que apareceu flutuando do nada, por certo enviado pelas mãos de Alá, e foi levado pela maré até uma outra ilha deserta, repleta de árvores frutíferas. Subiu na árvore mais alta que encontrou e lá de cima avistou seu navio com as velas erguidas, mas tão longe que logo o perdeu de vista. Olhou para todos os lados em busca de algo que lhe desse esperanças. E foi quando avistou uma bola branca, enorme. Devia ter uns 50 passos de circunferência aquela bola. Aproximou-se dela quando percebeu que um pássaro gigante voava em direção a eles. Por certo, aquela bola branca deveria ser o seu ovo. Simba se escondeu atrás do ovo e ficou apavorado quando percebeu que o grande pássaro pousou para chocá-lo. A garra do grande pássaro era da grossura de uma árvore. Foi então que Simba teve a ideia de salvar-se daquela ilha, amarrando-se à garra da ave e voando com ela para bem longe dali. Foi deixado no meio de um vale, circundado por montanhas altas e escarpadas que se perdiam nas nuvens. Era impossível escalar aquelas montanhas. Seria ainda mais improvável escapar dali. Mas, para surpresa de Simba, o chão do vale era coberto por diamantes de proporções impressionantes. A luz do sol batia nos diamantes e ofuscava a vista de Simba.
À luz do crepúsculo, Simbá pode perceber que a sua situação era ainda pior. O vale era povoado por serpentes tão gigantescas que eram capazes de engolir um elefante. Durante o dia, as serpentes se escondiam com medo dos grandes pássaros, mas agora, com o entardecer, elas saíam à procura de alimentos, para o terror de Simbá, que se escondeu em uma gruta, certo de que ela seria a sua tumba. Na manhã seguinte, Simbá pôde sair da gruta, pois as serpentes já haviam ido embora. Muito cansado com a noite que passou em claro, desanimado e triste, Simbá percebeu que ao seu redor haviam enormes pedaços de carne crua.
Foi então que se lembrou da história do Vale dos Diamantes, muito popular entre os mercadores de Bagdá. Diziam que à época dos grandes pássaros terem seus filhotes, os mercadores jogavam enormes pedaços de carne crua para o fundo do vale, para que os diamantes grudassem sobre a carne. As aves eram atraídas pela carne e levavam de volta até o topo da montanha. Eram então espantadas pelos mercadores que recolhiam todos os diamantes. E foi assim que Simbá escapuliu do vale, agarrou-se a um pedaço de carne crua e foi levado até o topo da montanha. Mas, claro, levando consigo os maiores diamantes que couberam os seus bolsos. Quando chegou lá em cima, Simbá dividiu o diamante com os mercadores, que, em troca, o alimentaram e o embarcaram em um de seus navios que seguia rumo à Índia Oriental. No mar, desembarcaram à procura de frutas numa ilha aparentemente deserta, quando foram surpreendidos por um enorme número de nativos. Foram levados até uma cabana na clareira da floresta e lá foram convidados, através de gestos, a se alimentar de uma planta que lhes foi servida. Só que os amigos de Simbá não atentaram para o fato de que os nativos não estavam comendo da tal planta. Mas também estavam tão famintos que atiravam-se ávidos sobre seus pratos. Simbá, que era mais precavido, não aceitou a tal planta. E, de fato, seus amigos começaram a ficar atordoados e a dizer coisas sem sentido. Ficaram assim por incontáveis dias, aprisionados pelos nativos, sendo atordoados pela planta e obrigados a comer arroz com óleo de coco, o que os fez engordar rapidamente. Mas Simbá era mais previdente. Não quis comer o arroz com ovo e manteve-se bem longe da tal planta que deixava os outros homens hipnotizados. Thank you.
nativos foram buscar um dos amigos de Simbá, aquele que havia engordado mais, e o arrastaram para fora da cabana aos gritos de pavor. Quando os berros cessaram, os outros marujos perceberam que haviam caído nas mãos de uma tribo antropófaga. Os nativos canibais não pouparam nenhum amigo de Simbá. Um a um foram todos sendo arrastados para fora da cabana e certamente devorados. Mas Simbá, que não havia comido nem o arroz com óleo de coco, e muito menos a tal planta alucinógena, e que por isso estava um esqueleto de tão magro, foi deixado por último. Mas agora ele sabia que não poderia escapar de sua sina fatal. Mas, para sua surpresa, quando foi levado à frente dos outros homens da tribo, o grande rei olhou para ele e, o examinando, vendo tão magro, descarnado e doente, apontou para a praia e ordenou que jogassem Simbá na areia, desmaiado, abandonado à própria sorte. Quando ele acordou, avistou o seu navio, juntou as poucas forças que lhe restavam, gritou e acenou até ser notado. Os marujos logo perceberam Simbá e mandaram um bote para resgatá-lo. Há dias que o procuravam pelos mares do Oriente. Depois de alimentado e bem embarcado, Simbá contou todas as suas fantásticas aventuras e seguiu com seus amigos rumo às Índias Orientais. Mas um belo dia, estavam navegando e foram atingidos por um grande vendaval. O capitão gritou depressa para que baixassem as velas. Mas não havia mais velas, estavam todas rasgadas em mil pedaços. Os mastros haviam sido completamente destruídos. O navio estava à deriva e começou a chover. E a chuva começou a aumentar. O barulho dos trovões era ensurdecedor. O navio parecia um barquinho de brinquedo jogado de um lado para o outro. Ondas gigantescas jogavam os navios e parecia que ele ia naufragar. De repente foram jogados em direção a um paredão de rochas escarpadas. Alguns marujos, apavorados, jogaram-se para a morte no mar. Nenhuma manobra parecia eficiente para evitar a tragédia que se anunciava no rochedo. Thank you.
Thank you.
Se vocês querem saber o que aconteceu com o navio de Simbá, se ele realmente se espatifou nas pedras, procurem ler. Procurem ler os livros das Mil e Uma Noites. O que eu posso dizer a vocês é que depois de Mil e Uma Noites, o sultão finalmente se apaixonou por mim. Não precisei contar tantas histórias e nos casamos novamente. Agora, o que eu gostaria de convidá-los verdadeiramente é para que venham ao teatro assistir a maravilhosa Orquestra Sinfônica Nacional e conhecer mais mil e uma músicas. Muito obrigada pela presença de todos vocês.